restaurante e sentei lá num cantinho. Nisso entrou uma mulher rodeada de filhinho. Pedi um resto de comida, nem que fosse um bocadinho. O garçom foi lhe empurrando por cima dos menininhos. Se ter fome a culpa é sua, se ponha no olho da rua e vai limpando meu caminho. Vendo aquela triste cena, eu me revoltei sozinho. Ao garçom eu fui dizendo: tome.